meu caminho e que me ajuda a seguir. Sol que brilha à noite a qualquer hora me fazendo sorrir. Claridade, fonte de amor que me acalma e seduz. Essa luz só pode ser Jesus. Essa luz, raio duradouro que orienta um navegante perdido. Força dos humildes, dos aflitos, paz dos arrependidos. Brilho das estrelas do universo, seu olhar me conduz. Essa luz só pode ser Jesus. Essa luz. Ah, gente, essa luz só pode ser Jesus. Com certeza, na vida da gente, sabe que eu não aceito que cristão diga pra mim assim que não tá vendo luz no fim do túnel, que isso é mentira. Sempre, sempre. Nós sempre temos uma luz que nos ilumina, então não precisa ficar procurando luzinha, não. E olha, não é qualquer luzinha, não, não é qualquer lamparina, não, hein? Nós temos uma luz, essa luz só pode ser Jesus, tá bom? Gente, eu quero rezar aqui, o pessoal tá participando com a gente. Olha aqui, veja só. Ai, meu Deus, aqui, ó. Onde tá? Aqui. Eu quero rezar aqui, ó. Peço oração para a cura da minha filha Isabela, de 1 ano, que está com febre há mais de 20 dias e os médicos não sabem a causa. Estamos desesperados e pedimos que nosso Senhor Jesus nos mostre o caminho para a cura. O meu nome é Luciana, eu sou de São Paulo. Coloque o nome dela aos pés de Jesus, por favor. Isabela Somorges Ionamine. Pode ter certeza, não fica desesperado, não. Não, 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 não. Enche o coração da esperança e não vai ficar desesperado, não, tá bom? Jesus vai mostrar o que tem que ser feito e ela vai ficar muito boa, com certeza. Ó, aqui, ó, quero oração aqui para Silvane da Silva Corrêa, ela é de Sumaré, pedindo oração para a filha de 9 anos, Emanuele Corrêa, que está com dor de cabeça frequente, e os médicos não conseguem diagnosticar o problema. Vai conseguir diagnosticar sim, viu? E também aqui, ó, boa tarde, Padre Juarez, envia um abração para minha mãe Heloísa, de Cachoeiro, no Espírito Santo. Ô, dona Heloísa, um beijo para a senhora. Ela não perde o programa, amo o senhor, muito obrigado. Heloísa, um beijo para você, Deus abençoe. Viu, gente? Eu vou conversar agora, gente, com a Cecília Marcurim, ela é de Bariri, São Paulo. Cecília, boa tarde, Cecília. Cecília? Achei que caiu a ligação. Caiu. Cecília? Oi, Cecília. Vamos ligar de novo. Enquanto isso, eu quero lembrar aqui as pessoas que estão pedindo oração. A Maria Lúcia Almeida Lima, ela é de Sorocaba, está pedindo pela saúde, situação financeira, paz e harmonia na família, pela saúde da Alessandra, Adriana e o Eldo. Também o Clodoaldo Dioclésio de Itacoaquecetuba, São Paulo, oração para o seu pai, saúde. Cristóbulo Dioclésio, né, que está na Bahia. Também quero rezar aqui. O pessoal está participando tanto aqui pelo WhatsApp, gente, que beleza isso. Olha aqui, ó. Boa tarde, aqui quem fala é a Angélica, de Lagoa de Roça, da Paraíba. Quero pedir oração pela minha mãe Maria do Céu, que sempre está assistindo o seu programa. Ela pede um abraço. Ô, dona Maria do Céu, um abraço para a senhora, um beijo para a senhora, viu? E também para o meu avô, Zeca Pereira, né? O seu Zeca, Deus abençoe. Pela saúde do avô, do namorado, o seu Antônio, e para todos os dentes. Muito obrigado e fique com Deus. Muito obrigado, Angélica, de Lagoa de Roça, da Paraíba, né? Também eu quero lembrar aqui, ó, que a gente está rezando pela Vilma Olinda Valim. Vanim, ela é de Cascavel, Paraná. É pela alma do seu marido, Lair Alexandre Vanim, que faleceu há 2 meses. Eu imagino como está sendo difícil esse momento para a senhora, mas a gente reza por toda a família, viu? Olha aqui, é também a Neunísia Soares Fernandes, do Rio de Janeiro. Oração, também pedindo pela Flávia Fernanda Scarofelas, para que Deus ilumine a toda a família. Boa tarde, Padre Juarez. Só quero agradecer a Deus e Nossa Senhora. O meu nome é Patrícia e eu falo do Distrito Federal. Também aqui a Irene Brunelli Oliveira dos Santos, de Valinho, São Paulo, pedindo para toda a família paz, união, saúde e emprego para todos os netos. Aqui no WhatsApp, aqui, ó, boa tarde, Padre Juarez, sua bênção.
Peço a oração para minha saúde. Já faz 4 anos que fui operada da coluna e joelhos, mas ainda não consigo andar. Sinto muita dor nas pernas. Meu nome é Wanda, moro em São Paulo e nós rezamos para a senhora, viu, dona Wanda? Givalda Barbosa Santana, a Givalda Barbosa Santana, de Guarapiranga, em São Paulo. Pedindo oração para a saúde de sua mãe, né, que está com depressão, a Terezinha Barbosa de Souza. Ela está na Bahia e nós rezamos para ela. Vamos rezar então? A gente não conseguiu falar com a Cecília e eu vou rezar com você agora, mesmo rezando nas intenções da Cecília, rezando nas intenções que nós estamos recebendo nesse momento. Nós tentamos falar com a Cecília. Cecília, nós estamos tendo problema com a ligação. Cecília, não tem problema, rezamos com você nesse momento nas suas intenções. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Está na linha? Então vou falar com a Cecília. Ô Cecília, boa tarde. Cecília? Oi, Cecília. Não está, não. Será que está? Cecília? Caiu de novo. Boa tarde. Oi, Cecília. Cecília, nós estamos tentando falar com você, bem. Ah, eu faz tempo que eu queria. Então, bem. Oi. Ó, me fala, ó, vamos combinar uma coisa, ó. Abaixa a televisão, me escuta só pelo telefone, senão a gente não vai conseguir conversar. Deixa a televisão bem baixinho e me escuta só pelo telefone, viu, Cecília? Isso, vou baixar. Isso, Cecília. Cecília, tá me escutando bem agora? Isso. Cecília? Agora tá melhor, Cecília? Oi, Cecília. Ela foi lá baixar a televisão, né? Ela foi lá baixar, vai voltar. Cecília? Foi lá baixar. Caiu? Eu acho que caiu de novo. A gente vai tentar de novo ligar para Cecília. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. A gente tentou falar com a Cecília Marcurim de Bariri, mas o nosso telefone deu problema. Viu, dona Cecília? A gente vai... Rodolfo, ela... segunda-feira? Segunda-feira a senhora vai rezar com a gente, viu? Tá bom, dona Cecília? Pode ter... O Rodolfo já deixou anotadinho aqui, ó. E segunda-feira liga para a senhora, porque o nosso telefone aqui não está muito bom, não. Tá bom?
Tá certo? Olha aqui, gente, o pessoal rezando aqui com a gente, tanta gente, a de São José do Rio Preto, o Anísio José Venturinelli, pedindo pela Fátima, Viviane, Lucas, pede oração para a saúde e parabenizar pela, por toda a programação. O Anísio, muito obrigado, obrigado, viu? Obrigado mesmo que você gosta do programa, porque você reza com a gente aqui, viu? Muito obrigado. Olha aqui, boa tarde, Padre Juarez, eu me chamo Elisete Arraes, de São Paulo. Peço oração para minha família, pedindo saúde, amor e prosperidade. E a Miraldete Reis Soares, de Guarulhos, São Paulo, oração para a saúde da filha que está na UTI, a Mariângela Soares de Lima, no Hospital Carlos Chagas. Vamos rezar, ela vai ficar boa, nós vamos rezar e vamos confiar em Deus, tá certo? Tá bom? Rodolfo, aonde que nós vamos agora? Intervalo, nós vamos pro intervalo agora, é rapidinho, vá mandando seus pedidos de oração, você sabe, né? Pode preparar seu copo com água, deixa aí que a gente vai rezar no final, sobre todas as orações que estão chegando, no WhatsApp, também nos papeizinhos que estão chegando, pode ligar, a gente vai fazer esse momento, um momento muito bonito mesmo. Rapidinho a gente volta.